Fala pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E hoje eu falo novos rumores a respeito do próximo Assassin's Creed, a imagem que vazou do Red Dead Redemption 2, será que ela é verdadeira? Tem ainda Metal Gear Survive, Alan Wake e Battlefield 1. Se liga que tá começando mais um Gamer Point, já aproveita, deixa seu like, se inscreve no canal e claro, marca o sininho para não perder os próximos vídeos, beleza? E continuam chegando novos rumores a respeito do próximo game da franquia Assassin's Creed, que tem sido chamado pelo subtítulo de Origins. Agora parece que o game deve ser lançado em outubro para PC, Xbox One e PlayStation 4, deixando de fora o Nintendo Switch. Além disso, os rumores dizem que ele deve ser anunciado a portas fechadas ainda em maio, deixando os vídeos e mais informações para E3. Além disso, a equipe desse aí, o Assassin's Creed Black Flag, seria responsável pelo novo jogo, que teria inclusive uma pegada à la The Witcher 3 no seu gameplay, que ficou bem no estilo do game da CD Projekt Red. Por fim, o rumor mais bombástico é de que a Microsoft teria adquirido os direitos de comercialização do game, tornando ele num exclusivo do Xbox One. Vamos aguardar por novidades. E você, gostaria que Assassin's Creed virasse um exclusivo da Microsoft? Vota na enquete clicando no link na parte de cima do vídeo. E um rumor recente sobre Red Dead Redemption 2 que envolvia uma imagem misteriosa, infelizmente não é verdadeiro. A imagem é, na verdade, de outro game em desenvolvimento, um MMO para PC chamado Wild West Online. Diz aí, pelas imagens, você ficou interessado pelo jogo ainda assim? Parece que a produtora é que saiu ganhando com esses rumores, né não? E agora tem uma possível boa notícia para quem tem Battlefield 1, mas não quer gastar dinheiro com DLCs. Um responsável pela EA deu a entender que no futuro podem lançar conteúdos grátis. As palavras dele foram: "A gente vai ver muitos conteúdos entregues para a comunidade em geral, não apenas os que compraram os DLCs." Tomara que isso se confirme, né? E se tem alguém aí a fim de comprar Alan Wake que não comprou ainda, mesmo depois de anos dele ter sido lançado, à espera de uma promoção bombástica, agora é a hora. Só que olha, essa é a última promoção. Isso porque a produtora anunciou que o game vai ser retirado das lojas online devido a licenças de músicas que expiraram. Sendo assim, Alan Wake fica em promoção na Steam, por exemplo, com um desconto de 90% e é retirado da loja dia 15 agora de maio. Muito triste para a franquia Alan Wake isso. E o polêmico game Metal Gear Survive vai mesmo ser lançado pela Konami, e ó, ainda nesse ano. O game foi alvo de fortes críticas de muita gente por fugir do estilo da franquia, colocando o jogador para enfrentar hordas e mais hordas de zumbis. Pesou contra o game ainda o fato dele ter sido anunciado depois do desligamento do Hideo Kojima da Konami. Ainda assim, no seu recente relatório financeiro, a companhia japonesa afirma que Metal Gear Survive chega ainda nesse ano para PC, PlayStation 4 e Xbox One. E no Gamer Point de ontem, eu coloquei uma enquete perguntando se a galera gostaria de ver a trilogia original do Crash Bandicoot sendo lançada fora do PlayStation 4. E a maioria disse que sim, foram 64% das pessoas que gostariam então de ver os games sendo lançados em outra plataforma que não o PlayStation. Obrigado aí a todos que participaram. E recentemente eu fiz um vídeo aqui no canal falando sobre uma ideia legislativa que visava diminuir o preço dos impostos de games aqui no Brasil. Em breve eu vou trazer um vídeo mostrando como ficou essa situação, fica ligado. E esse foi o Gamer Point de hoje, curtiu o vídeo? Não esquece então de, se possível, dar um like, compartilhar aí com os amigos nas suas redes sociais, se inscreve no canal e marca o sininho para não perder os próximos vídeos, beleza? E claro, o seu comentário é muito bem-vindo. Até mais, valeu e tchau!